Bom, gente, primeiro, obrigado por vocês estarem aqui, né, dedicando um tempo. A proposta do webinar hoje é uma proposta de falar um pouquinho de um tema novo, né, especialmente com foco no e-commerce, e fazer de forma rápida. Então, esses 30 minutos eu vou tentar respeitar aqui, eu acho que a gente consegue fazer tranquilamente. Estou cronometrando tudo para a gente fazer uma coisa bem rapidinha, tá? Esse webinar está sendo realizado pelas empresas Social Miner, né, em parceria com o E-Commerce Brasil e Masters, que apoiam esse movimento do People Marketing. E depois a gente pode falar um pouquinho de ferramental e tudo mais. Antes de começar a falar de People Marketing, eu queria só me apresentar para as pessoas que não me conhecem. Então, eu sou o Ricardo Rodrigues. Eu sou um dos cofundadores da Social Miner. A Social Miner é uma empresa que estimula o people marketing. A gente tem bastante foco em e-commerces. Eu imagino que bastante de vocês tenham e-commerce, tenham interesse por e-commerces, né? E eu sou mestre em inteligência artificial pelo ITA, então eu, por muito tempo, fui pesquisador. Esse é meu background, né? Eu já fui desenvolvedor e pesquisador. Trabalhei como data scientist, né? Que é uma profissão nova, mas que todo mundo tem falado bastante ultimamente, que é como é que você utiliza os dados da sua empresa para entender, para tomar decisões, para falar sobre como é que você pode melhorar suas conversões. E eu tive uma experiência muito legal no Peixe Urbano, também já fui professor na Universidade Anhembi Morumbi, né, dando aulas para os cursos de ciência da computação, e passei algumas temporadas fora trabalhando como pesquisador. Em 2011, eu resolvi vir para o mercado e aplicar bastante do que eu estudava, né, e da pesquisa da ciência, e acabei descobrindo e-commerce e me apaixonei por esse desafio de entender mais sobre o consumidor online e estudar técnicas e aplicar bastante inteligência para que a gente possa mudar um pouco como o marketing é feito, com ações bastante inovadoras. Antes de falar de People Market, só para contextualizar vocês da minha visão sobre o mercado e sobre o marketing online. Essa é uma representação de como as empresas faziam marketing online, sei lá, 10 anos atrás, 5 anos atrás, né, o marketing que impactava todo mundo com uma mesma mensagem. Então, acho que alguns canais, como televisão, onde antigamente era mais difícil você conseguir segmentar, claramente usavam isso, mas até pouco tempo mesmo o marketing online existia muito essa estratégia ainda de massa, né, de atingir muitas pessoas, de ter um volume para entregar uma mensagem. E olhando para como o marketing ele é feito hoje, a gente vê uma evolução na segmentação, né? Então hoje eu consigo falar, eu quero entregar esse advertising aqui só para quem fez, quem viu o refrigerador, por exemplo. Então você consegue segmentar, existe um retargeting. Mas qual que é o problema aqui, né? O marketing de hoje, apesar de ter ferramentas super sofisticadas, acho que todos vocês já devem ter usado ou ouvido falar sobre as possibilidades que a gente tem como ferramentas de anúncio como Google e Facebook. Para segmentar, elas são ferramentas super poderosas, mas o que não mudou foi a forma de se comunicar. Então, hoje as empresas elas trabalham muito para segmentar, existem muitas ferramentas para isso, acho que a gente evoluiu muito, é super legal, mas a ponta final é a ponta da comunicação, e ela não mudou muito. Então, e se a gente pensar um pouco da perspectiva do nosso consumidor, de você como pessoa recebendo aquilo, ele não sabe quanto de segmentação aquilo teve. Eu não sei quando ele está sendo perseguido ali pelo retarget, né? Aquele retarget que te incomoda, te persegue em todo lugar. Ele não sabe o quanto você quis falar com ele ou quanto aquilo está impactando outras pessoas. Então, para ele, aquilo é uma simples publicidade. Então, acho que um desafio que a gente tem, o um desafio que eu quero falar aqui, que envolve bastante people marketing, é como é que a gente não só segmenta e como é que a gente consegue entender quem são as pessoas, mas também tem um desafio enorme sobre comunicação, né? Eu gosto de dar um exemplo que é ninguém, se você pegar no seu círculo de amizades, né, se um amigo seu não chegar, Ricardo, compra lá 20% off a geladeira só hoje. Ninguém faz esse modelo que é o modelo da publicidade na vida real, né? Então, entregar uma comunicação super agressiva, esperando que as pessoas não entendam aquilo como uma coisa que é feita em massa,
É um pouco complicado porque o consumidor ele sempre vai enxergar como publicidade, não é uma linguagem que é natural, então, e isso não mudou muito. E é por isso que a gente criou o conceito de People Mart, né? Acho que esse contexto explica um pouco do problema que a gente tem, que é de como é que a gente consegue entregar coisas que são muito mais personalizadas, de entender realmente quem é a pessoa por trás de cada usuário. E fazer com que ela se surpreenda, com que ela olhe para a mensagem que você está entregando e fale: Uau, isso é para mim, isso não foi para todo mundo. Né? Entregar um conteúdo que é muito mais humanizado, né? Que faz com que as pessoas se sintam especiais e que você realmente consiga entregar um conteúdo relevante. Então, essa é a proposta do People Marketing: é colocar o ser humano, a pessoa, no centro da sua estratégia de marketing. E a gente acredita que não existe uma forma de personalizar nesse nível sem você conhecer as pessoas, né? Então, se você começa o seu e-mail com prezado ou prezada, a pessoa já de cara entende que aquele e-mail foi e-mail para todo mundo e todo mundo sabe que a personalização e experiência única, one-to-one, são todas tendências de marketing que já estão aí. Os consumidores são muito mais exigentes e é onde você pode se destacar do seu concorrente ou não. Ó, só para falar um pouquinho sobre algumas diferenças e onde a personalização se enquadra, existe um termo que todo mundo já conhece mais, que é a recomendação, e funciona super legal. Então, a maioria dos sites hoje já tem, às vezes até nativamente na plataforma de e-commerce, algum tipo de recomendação. Existem empresas muito legais também no Brasil e lá fora que fazem sistemas de recomendações super bons. Né, que ele olha para o comportamento do que as pessoas estão fazendo e, baseado nesse comportamento, ele consegue sugerir coisas para você. Lógico que existe uma nuance aí, que é uma diferença entre a recomendação e a personalização. Então, eu dei um exemplo ali. A recomendação é quem comprou sapato, comprou meia. Então, se eu comprei sapato, ele pode comprar meia também. Já a personalização é falar com a pessoa numa linguagem muito mais natural, também sabendo que ela precisa de meias, mas entregando essa mensagem com uma linguagem muito mais natural. Então, o equivalente aqui seria: Ricardo, que tal trocar as meias velhas? Ou seja, eu sei que ele precisa de meias velhas, só que a comunicação ela foi muito diferente, né? Então, ela foi muito mais pessoal. Eu chamei a pessoa pelo nome, eu usei uma linguagem mais natural, que é um pouco mais próximo do que a gente tem na vida real. Bom, qual é o desafio de fazer isso, né? Como é que eu sei que eu preciso, que o meu consumidor precisa de meias velhas e como é que eu sei que ele chama Ricardo e como é que eu entrego isso para ele? Acho que o grande desafio aqui está em como é que a gente consegue realmente entender quem são essas pessoas e o interesse por trás de cada usuário. Então, a partir desse momento, na nossa apresentação, eu vou falar de algumas histórias, tá? E de alguns desafios que a gente tem. Então, eu coloquei três desafios aqui para a gente ser bem específico. Então, o primeiro é: como é que a gente entende quem são as pessoas por trás de cada usuário? Entender realmente nome, dados pessoais, interesses, tudo mais. Segundo, como é que a gente entrega uma campanha personalizada? E terceiro, como é que a gente consegue olhar para esses resultados e medir se isso realmente faz sentido ou não? Bom, a primeira oportunidade que a gente tem e que a gente gosta de trabalhar é: o que que você faz com o tráfego do seu site, né? Como é que você interage com as pessoas que estão visitando o seu site? Todo mundo que tem e-commerce, que trabalha com Google Analytics ou com algum tipo de ferramenta de análise para entender o que está acontecendo com o seu tráfego, sabe que a grande maioria das pessoas que entram no seu site, elas saem sem fazer nada. Elas vão cair ali e elas vão embora. E eu particularmente acredito que essas pessoas que saem, existe uma grande parcela delas que não saem porque não gostam da sua marca ou porque não querem efetuar uma compra. Elas saem porque elas não estão preparadas para efetuar a compra naquele momento, elas saem porque elas não estão no local adequado para ela efetuar aquela compra, elas saem porque ela não encontrou alguma coisa que ela gostaria. Então, existe uma oportunidade muito grande de falar com essas pessoas para tentar fazer com que elas entrem na sua base, né, na base da sua empresa, que elas se tornem um lead ali, potencial comprador. Então, um pouco da estratégia que a gente usa é: ofereça alguma coisa em benefício para que essa pessoa fique. E benefício não quer dizer necessariamente um cupom de desconto.
O benefício aqui, como nesse exemplo, a gente está propondo para a pessoa ficar sabendo antes das super promoções. Então, quem nunca perdeu uma super oferta de viagem porque não ficou sabendo? Então, nesse caso, a gente identificou que isso já tinha um apelo super legal para as pessoas cadastrarem, porque elas seriam recebidas. Então, é muito importante deixar isso bem claro para as pessoas. E entender realmente qual é o benefício que é relevante para ela. Isso não é fácil de entender de primeira. Acho que em alguns momentos a gente teve que fazer muitos testes AB e experimentar para entender quais são os benefícios que eu consigo propor para uma pessoa que estaria deixando o site para que ela continue no site. Então, esse é o primeiro passo, né? Não sei se vocês estão percebendo, mas dentro desse Lightbox que aparece para a pessoa, a gente está estimulando com que ela se conecte com o Facebook. E aí tem um outro objetivo para fazer isso. O que a gente quer é que essas pessoas elas deixem de ser um cookie. Então, existem muitas estratégias hoje que são baseadas no cookie, né? Uma pessoa que você sabe que passou por aquela página, que já passou por outras. O retargeting usa bastante isso, mas a gente acredita que para você fazer personalização com esse nível de detalhes, você precisa ir um passo além. Então, usar a conexão com o Facebook nos permite que a gente tenha um pouco mais de informações sobre essa pessoa. E com essa informação que vem do perfil social, a gente consegue entregar uma mensagem muito mais humana, muito mais pessoal, muito mais natural para ele. Bom, o Facebook ele pode ajudar, mas tem que pedir o necessário, né? Então a gente já fez diversos experimentos aqui. Quem usa Facebook Login deve ter percebido que o Facebook ele teve algumas alterações nas políticas de uso dessa funcionalidade. Antigamente as pessoas pediam tudo. Então você ia comprar um sapato e aí ele falava, conecte-se com o Facebook. E ele pedia o seu histórico escolar. Falava, poxa, mas por que que o cara quer saber onde eu trabalhei, onde eu estudei, se eu só quero comprar um tênis? Então, esse mau uso do Facebook Login fez com que ele ficasse por muito tempo sendo visto como um canal que não convertia. Um dos problemas é porque as empresas abusavam. E outro problema era simplesmente porque as pessoas não explicavam os benefícios de ter um login social. Então, por que que você está pedindo para as pessoas conectar com o Facebook? Ah, porque eu posso entender muito melhor sobre você e assim eu posso te oferecer uma oferta muito mais legal, muito mais relevante. Então, é importante deixar claro que com o Facebook, além de ser simples, além de ser seguro, é uma forma também da gente entender um pouco, retribuir e ser muito genuíno nessa oferta, né? Não usar isso só para fazer o login e depois você simplesmente não aplica nada do que você está dizendo ali na hora que você vende essa ideia para o seu consumidor. Mas o Facebook, ele também tem algumas necessidades ali que você tem que não são suficientes para você entender sobre cada pessoa. Então, a gente considera que para você conhecer bem a pessoa, você não só precisa do perfil social, mas você precisa entender interesses. E interesse está muito relacionado com navegação. Então, essa combinação de perfil social e navegação, elas formam uma dupla bem legal ali de informações, um conjunto de informações muito bons, para você criar essa base de conhecimento e entender um pouco mais a fundo sobre cada pessoa. Eu vou falar mais disso para frente, por isso que eu já vou passar aqui. Bom, tem um monte de informações. Ah, legal, Ricardo, eu tenho informações sobre o que a pessoa comprou no meu site, todo mundo tem esses históricos, eu sei o que está acontecendo, eu sei que ela já passou pelo carrinho, eu sei o que ela já comprou, tenho dados do Facebook, mas o que eu faço com isso, né? A gente passou muito tempo tentando entender como é que a gente transforma esses dados em ações. Eu acho que esse é o grande desafio de todas as empresas. Então, eu particularmente já falei com muitas empresas que coletam muitos dados, mas que não conseguem usar esses dados. Então, acho que o grande desafio não é só em coletar esses dados, é efetivamente no que você está aplicando e como é que você está medindo a conversão de ter, né, por ter entendido algum padrão, por ter conseguido utilizar algum dado em benefício da sua plataforma, com uma experiência melhor para o seu consumidor, e transformar isso em resultado. Então, acho que esse é o grande desafio. A partir de agora, eu vou contar aqui algumas histórias de sucesso, que mostram um pouquinho como eles aplicaram people marketing na prática, né, e como é que foram alguns desses resultados.
A primeira história que eu vou contar é do Catraca Livre. Todos vocês, ou a grande maioria, acredito que já conheça. Ele é um portal de comunicação. Ele é o único que não é o e-commerce, que não é e-commerce aqui hoje que eu vou falar, mas que tem muito a ver. Foi uma das empresas que a gente aprendeu muito sobre comunicação, e isso também faz com que hoje a gente acabe aplicando muito do que tem no mundo do publisher, né, do site de conteúdo, para o e-commerce, que é mais careta. Então, foi uma experiência super interessante. E aqui a história é como é que o Catraca Livre, ele criou uma base de pessoas, né, ao invés de apenas uma base de e-mails. A estratégia é parecida com a que eu mostrei anteriormente. Então, você pode aproveitar o tráfego do site para gerar pontos de conexão. Aqui a gente tem alguns. Então, além desse Lightbox, a gente tem os botões de compartilhamento ali, que também estimulam depois de um compartilhamento para que a pessoa se conecte, ela receba coisas semelhantes ou parecidas e ela continue sendo atualizada. O importante é entender quais são esses pontos de conexão, e quanto mais pontos de conexão você tiver, melhor. Eu sinto que os e-commerce, eles menosprezam muito esse cadastro, assim, e eles basicamente investem em newsletter, né? Ou ele quer que você se cadastre para comprar, ou ele coloca uma opção de newsletter ou um cupom de desconto. Mas olhe também para aquela opção da pessoa que está passando por ali e não está pronta para comprar e que você tem um benefício legal para oferecer. Uma vez que a pessoa se conecta, eu sei que o e-mail já não é mais suficiente, como eu falei. Como é que eu descubro o interesse de cada pessoa aqui, nesse caso? Então, além do e-mail que eu já teria ali, né, que seria o e-mail que vem com o próprio login com o Facebook, a gente quer descobrir o que que essa pessoa gosta de ler no Catraca Livre, o que que ela tem mais interesse. O Catraca Livre fala de muitas editorias, de muitos assuntos, e qual é o preferido daquela pessoa. Então, a gente fez três experimentos aqui. Na tentativa 1, isso aqui é um pouco compartilhando um pouco de como a gente aprendeu aqui. A tentativa 1 era, a gente perguntava o que as pessoas queriam. Então, a gente desenvolveu, na época, há muito tempo atrás, uma tela onde a pessoa se conectava, caía nessa tela, e ela falava, eu quero receber isso, eu quero bem-estar, eu quero receber sobre moda, eventos. E o que a gente descobriu é que as pessoas falam, não é efetivamente o que elas consomem. Então, o Steve Jobs já dizia isso há muito tempo, as pessoas não sabem o que elas querem. Um exemplo disso é, muitas pessoas diziam, ah, eu adoro exposições, eu adoro arte, e aí você vai ver para o que a pessoa está fazendo, ela está olhando só baile funk, festa pop. Então, assim, que não é um problema, né? Mas que quer dizer que o que ela marcou não condiz com o que ela gosta. Então, essa é uma estratégia que não funciona na maioria dos casos. E uma coisa interessante para tomar bastante cuidado em perguntar isso, é na hora de você coletar essas informações, você tem que estar ciente de que as pessoas vão evoluir esses gostos. Então, ela pode ter descoberto o Catraca Livre porque ela lia sobre bem-estar, mas depois ela viu que eles falavam muito sobre inovação e ela começou a consumir inovação. Mas na sua base de dados, pode ser que você tenha só a informação que ela gosta de bem-estar. Então, é uma forma um pouco falha e tem que tomar bastante cuidado para entender o interesse baseado no que as pessoas dizem que elas querem receber. A outra tentativa era usando as redes sociais, então é o próprio Facebook. Aí você deve imaginar, ah, legal, só posso conectar com o Facebook, eu posso pedir os likes, eu posso pedir tudo que o Facebook disponibiliza. Você até pode, mas isso é um exemplo claro de como, em alguns casos, pode não ajudar em nada. Aqui é o exemplo de dado que o Facebook me retorna quando eu curto a página do eMasters. Quando eu curto uma página de master, ele não fala assim, olha, você curte uma página de pessoas que têm perfil nerd, ou programadores, ou técnico, ou marketing. Ele simplesmente fala, você curte uma categoria website, e ele tem um texto ali em cima para você interpretar. Ou seja, você precisaria de algum outro tipo de estratégia para interpretar o que esse texto quer dizer e assimilar isso com algum tipo de cluster ou interesse das pessoas. Então, não é tão fácil quanto parece transformar essas informações do Facebook, e tem muita informação que é muito difícil você correlacionar com o aumento de conversão. A terceira tentativa é, então, ou seja, só para fechar, né? Então essa opção também não foi a melhor opção. E a tentativa 3 foi monitorar o comportamento das pessoas. Então, ao invés de eu perguntar, ou ao invés de eu pegar os dados apenas do Facebook para tentar entender quais são os interesses das pessoas, deixa eu entender por que elas estão fazendo. Então, talvez eu não precise perguntar, você gosta de bem-estar? Se essa pessoa tem lido muito sobre essa categoria bem-estar, isso diz muito sobre o que ela quer.
É quase como você não ter que precisar perguntar para o homem se ele é pai, porque você sabe que ele está olhando para páginas de fralda descartável. Então não interessa se ele é pai ou não. Ele tem interesse por aquilo ali e você pode usar essa informação para entregar algo relevante, semelhante para ele. Então, essa foi a opção que a gente conseguiu correlacionar melhor com os resultados. É olhar para o que efetivamente as pessoas estão fazendo e não para o que elas falam. É um outro case, esse aqui é com outro cliente que a gente tem, que é a Passarela. E é alguns exemplos de comunicação, de como é que eles estão explorando esses dados que a gente disponibiliza para criar uma comunicação mais humana. Então, esse aqui é um exemplo de notificação, onde eles tentam estimular uma conversa, um diálogo. Essa notificação, ela foi enviada naquele globinho do Facebook. Quem usa Facebook sabe do que eu estou falando. Essa tem na tela aí também, aquele globinho onde você recebe os updates dos seus amigos. E ele não é um canal de publicidade, né? A gente só consegue falar por ele porque essas pessoas fizeram lá a conexão com o Facebook. E por isso a gente consegue impactá-las por aqui, para cada marca separadamente. Ou seja, ela depende de um opt-in lá com o Facebook login. Mas o resultado é que você consegue usar esse canal para falar entre a marca, né, criar um canal de comunicação entre marca e consumidor. Então, esse é um exemplo onde a gente fala numa linguagem super, pessoal, super natural. Então, gostou deste, Júlia? Também achamos que tem a sua cara. Então, realmente estimular com que a pessoa entenda que aquilo é um diálogo, né? Então, a gente não está impondo nada para ela, a gente está falando de uma forma super amigável e talvez de uma forma como alguém, uma amiga, alguma outra pessoa falaria. Então, esse é um exemplo bastante interessante, que dá resultados bem legais. A gente descobriu muitas coisas, né, tentando criar comunicações mais personalizadas, e uma delas é que a gente tem que tomar cuidado com o call to action. Call to action, acredito que todo mundo já tenha ouvido falar de uma outra forma, mas é quando você faz uma chamada para a pessoa, uma chamada que para estimular com que ela faça alguma ação. Então, compre, clique, faça isso, faça aquilo. E isso já ficou muito associado com publicidade. Esse canal que a gente está explorando, e acho que quando a gente fala de personalização, a gente tem que fazer com que as pessoas entendam aquilo não como publicidade, né, e que elas tenham dúvida se aquilo é uma publicidade, que elas achem que realmente alguém escreveu aquilo para elas. Esse é o grande objetivo do People Marketing, né? Elas têm que entender isso como uma forma super amigável, relevante e bacana de receber, uma experiência única. Então aqui tem dois exemplos de mensagens. O primeiro diz: oi, Júlia, temos uma novidade. Agora vamos conseguir te ajudar a economizar por aqui. Dá uma olhada. E o segundo é: oi, Júlia, gosta de descontos? Então vamos te dar um presente especial para você. Vocês conseguem ter uma ideia do que converteu melhor aí? Né? A gente tem a mensagem A e a mensagem B. O resultado dessa pesquisa é que a mensagem B ela teve 20% mais cliques. E quando você faz uma análise, você consegue entender que tem alguns elementos na primeira mensagem que são elementos que são muito comuns da publicidade, né? Então, tem muito a ver com aquilo que eu falei lá no comecinho. A mensagem, como você entrega a mensagem, também é importante, não só para quem, o momento, mas como você entrega. Então, o fato de você usar palavras, clique, dá uma olhada, corre, ainda dá tempo, ele pode ser usado, mas você tem que usar ele com um certo cuidado se você quiser que a pessoa entenda isso como uma comunicação personalizada, né? Então, a segunda mensagem, ela é um pouco mais leve. Então, vamos te dar um presente especial, né? Eu não estou falando dá uma olhada, corre, você vai economizar. Ela é muito mais suave e mesmo tirando o call to action, a gente consegue, aliás, o call to action ele existe, mas ele é mais soft, né? Ele é mais leve. Ele está ali no momento que você fala, gosta de descontos? Então, esse é o momento que eu estimulo ela, mas eu não termino com clique, veja, etc. E isso fez com que os cliques aumentassem em 20%. Um outro exemplo é você estimular a curiosidade. Tem que tomar bastante cuidado com isso, porque não sei se vocês acompanham, mas na sua timeline deve ter muitas notícias, especialmente que notícias mais de entretenimento, que fala assim: veja o fulano, ele cortou o cabelo e agora ele fez isso com o cabelo. Aí não mostra o cabelo e a pessoa tem que clicar para ver o cabelo do cara. Esse é um conceito que
estimula a curiosidade, mas de uma forma às vezes chata, né? Porque às vezes você sente que você poderia já ter um pouco mais daquela informação e na verdade ele só está usando aquilo como uma isca. Então, acho que tem que ter uma isca, mas ela pode ser colocada de uma forma muito mais amigável. Então, esse é um exemplo de campanha que foi feita, onde a gente fala, olha, esse é o produto mais desejado pelas consumidoras nos últimos dias, concorda com elas? Então, a gente está estimulando, imagina isso para a mulher, né, que fica olhando sapato e quer saber o que que as outras mulheres pensam. Então, a gente efetivamente está tentando aguçar a curiosidade delas e fazer com que elas entendam o motivo de clicar nesse botão conferir, que não é um botão compre também, que não é um botão veja, economize, que é um botão de descoberta, né? Então elas querem efetivamente saber qual foi o mais comprado ou mais desejado pelas outras consumidoras. Então esse é um tipo de exemplo também que funciona muito bem. O Luiz está perguntando aqui se a gente pode receber os slides por e-mails. Pode sim, eu vou disponibilizar o material para vocês. E aí, no fim da palestra, no fim do webinar, eu mando para vocês por e-mail, tá bom? E-mails humanizados, né? Eu coloquei o e-mail aqui como um canal, mas note que o que a gente está falando aqui não tem a ver só com o canal, mas sim com a forma como a gente expõe. Então, nesse exemplo aqui, eu tenho dois tipos de e-mail, eles têm um conteúdo muito parecido, né? Eu quero que a pessoa veja uma viagem para Punta Cana. O exemplo da esquerda, ele tem uma imagem, ele é um e-mail mais bonito, mais agradável, tem uma imagem super legal, que talvez todo mundo gostaria de estar nesse lugar. O e-mail da direita, ele é um e-mail que não tem nenhuma imagem, ele só tem um link. Vocês têm uma ideia do que acontece com esse tipo de campanha aqui? De qual campanha vence aqui nesse caso? O resultado é que o e-mail da direita, que não tem imagem, ele teve 2 vezes mais cliques. Então, isso é algum estudo que algumas pessoas já fazem. Eu, particularmente, acredito que isso tem a ver com a humanização. Afinal, quando você manda um e-mail para um amigo recomendando uma viagem para Punta Cana, você não cria um super template super bonito, com designer super legal, né? Então, quando a pessoa lê aquele e-mail, a impressão que ela tem é que alguém realmente está falando com ela. Então, ela vai, no mínimo, se interessar em ler um pouquinho daquilo. Porque se ela olhar para a imagem, por algum motivo for uma imagem que não lhe interessa, ou se ela olhar para aquela imagem e de cara entender que isso é um e-mail marketing, isso pode submetê-la à publicidade, a conteúdo chato, a spam, aquele conteúdo que foi enviado para todo mundo. Então, nesse caso, o mais simples, né, que foi muito mais humanizado ali, que tem mais a ver com uma forma como a gente se comunica por e-mail com outras pessoas, não aquele e-mail super bonitão com 31 fotos, conseguiu aumentar em 2 vezes o clique. Sempre vale a pena. A Mari tá falando que sempre utiliza imagens. Sempre vale a pena o teste, tá? Tem alguns casos que pode ser interessante mostrar a imagem, mas faça esse teste. Crie um e-mail como se fosse realmente uma pessoa. A gente sabe que é difícil responder e-mails, mas se você puder, você vê que ali o e-mail tá, em vez de não responda, deixa responda. Deixa as pessoas dizerem o que elas acham dos seus e-mails, pelo menos para uma parcela delas. Porque esse é o direito de resposta que o consumidor tem, né? Você tem o direito de enviar o que você quer para ele, mas se você tira o direito dele de te responder o que ele acha daquilo, você fica perdido se aquilo é bom ou não. E a resposta que a gente já sabe, né? O e-mail, se ele for utilizado com uma forma lá, antigamente, o e-mail massa do e-mail marketing, ele tem uma taxa que, por mais que sejam taxas relevantes para o e-commerce, ele tem uma boa parcela de pessoas que não vão clicar e que não vão fazer nada. Então, ou seja, como é que você consegue entregar uma coisa um pouco mais relevante? E aí vale a pena fazer um teste. Esse foi um teste interessante que mostra que o e-mail que tem essa cara mais humanizada, ela venceu, mesmo sendo o e-mail mais, teoricamente, mais feio, né? Para fechar aqui, vou falar um case da ASUS. Esse é um case que também está no nosso site, depois vocês podem dar uma olhada. E é super importante entender a linguagem do público. Eu não sei se vocês conhecem a ASUS, mas eles têm um público que a ASUS, ela é uma fabricante de placas-mães. Hoje ela vende notebooks, vende celulares, é uma marca super legal. E ela tem um público que, quem conhece ela, é um perfil mais técnico mesmo, né? Então ela está entrando agora para falar com um perfil um pouco mais diferente. Então a gente consegue utilizar nesses casos uma comunicação que é mais ousada, mas que tem a ver com esse público, né? Então aqui, quando eles lançaram o Zenfone 2, que é o aparelho novo deles,
Os usuários que estavam ali, as pessoas que estavam visitando o site, receberam uma notificação ali falando: ó, dá uma olhada no smartphone com desempenho monstro. Então, assim, naturalmente, se você olhar para esse termo, isso podia não funcionar com a maioria do público, mas para esse público, isso funciona. Essa notificação foi uma notificação que, obviamente, queria vender, mas você vê que a gente não está estimulando a venda diretamente. Então a gente só está falando mais de novo, como descoberta, como uma coisa que talvez ele não soubesse, mas que agora ele pode fazer. Então é o vender sem ser vendedor aqui, né? Em vez de colocar um clique aqui, a gente falou com uma linguagem muito diferente. Essa campanha especialmente, ela foi uma campanha que teve um resultado espetacular. A gente fez uma ação interessante que foi, além de ter um link para a pessoa comprar, a gente colocou um vídeo, que era o vídeo de lançamento. Então, entregar um conteúdo, entregar algum material que faça com que essas pessoas elas entendam um pouco mais sobre o produto, deixa a mensagem muito mais legal, com uma experiência muito mais agradável, né? A pessoa não entende, nossa, ele já me mandou aqui o preço e um botão comprar. Então, a gente mandou um vídeo, que é um vídeo que, se ela gostar desse vídeo, então vai ser um chamariz para ele clicar no botão, veja antes que acabe, e aí ir para o site. Então, é um tipo de comunicação que tem muito mais de branding e conteúdo, e a parte da conversão ela está secundária, apesar dela ter tido um resultado incrível. Essa notificação, esse foi um conjunto, né? Então, quando a pessoa clicava aqui nessa notificação do slide anterior, ela caía nessa página, e ela teve um resultado surpreendente. A gente pegou todo mundo que estava muito visitando o site nas últimas horas. Era um lançamento, ou seja, as pessoas deviam estar buscando por isso, era um lançamento na América Latina inteira. E essa notificação ela teve uma taxa de conversão de 103%. Isso parece mentira, né? Por isso que eu coloquei um print ali do dado que o Facebook disponibiliza para a gente, medindo. Significa que as pessoas abriram mais de uma vez. Ou seja, eu posso ter falado com um público pequeno. Eu não estou falando que a gente vai atingir a base, que a gente vai ter 100% de cliques. Mas esse público é tão engajado, eles estavam ali buscando por uma coisa que eu consegui entregar na hora certa, com uma mensagem que realmente fizesse sentido para eles. Então, eu acho que é um pouco do que a gente prega muito aqui, é fale com menos pessoas, mas entregue um conteúdo relevante. Porque o preço que você paga para entregar uma mensagem para quem não queria receber e que vai te marcar como spam e que vai sair da sua lista, da sua base de e-mails, que não vai querer mais olhar para o seu conteúdo, é muito alto. Então, assim, a gente tenta ser sempre muito assertivo no grupo de pessoas que a gente está falando. Eu resumi aqui, ó, três passos que eu acho que são passos fundamentais aí para a gente fazer people marketing com resultado. E o primeiro é cadastre mais pessoas, né? Então, não desperdice essa oportunidade de falar com pessoas que você não está esperando que compre na sua loja. Então, todo mundo hoje fica pensando no cara que está caindo na sua loja e como é que eu faço para ele comprar. Pense que muita gente está entrando e que talvez tenha N motivos para não comprar naquele momento. Então, ofereça uma coisa de uma forma que elas possam entrar na sua base e que seja uma forma mais natural, né? Ah, entra aqui e ganhe só o cupom ou compre. Tem diversas formas de explorar isso. Que ela entenda que ela não precisa converter naquele momento, mas que você quer ter uma possibilidade de falar com ela. Então é super importante criar esse canal e não ficar refém de fazer publicidade o tempo inteiro. Note que tudo que eu falei aqui tem mais a ver com engajamento do que com aquisição de novos clientes. Eu estou falando, vamos otimizar o que você já tem, que você já faz, e todo mundo aqui deve pagar, ter programa de afiliado, investir em ads, investir em Facebook para gerar tráfego, e a gente sabe que 90% das pessoas vão sair. Então a estratégia é, em vez de eu investir mais para ter mais pessoas, por que eu não invisto em estratégias que absorvam esse tráfego que já tem no meu site e faça de alguma forma, né, com que essas pessoas entrem para a sua base, que você tem informações legais para falar com ela e transformá-la num comprador, né? Então, acho que esse é o nosso objetivo, é pegar uma pessoa que não ia comprar e transformá-la num comprador. O segundo é colete informações importantes. Então, as dicas que a gente tem, que a gente executa bastante, que todos esses exemplos que a gente falou utilizam, são informações sociais e comportamentais. Então, ter só o e-mail é legal, mas eu não acho que seja suficiente para criar um tipo de comunicação com o nível de personalização que você poderia se você tivesse a foto, se você tivesse o nome, se você soubesse a cidade. Por outro lado, a gente sabe que dar um formulário para as pessoas preencherem é muito chato. Então, usar o login social pode ser importante. Note que quando eu falo login social, eu não estou falando que a sua loja precisa ter um login para a pessoa comprar. Aqueles exemplos que eu passei, se eu não me engano, acho que nenhuma das lojas que eu mostrei aqui tem login social no site.
para ela comprar, para efetuar o cadastro para uma compra. Ou seja, a gente está usando o login social como uma estratégia de coleta de lead. É quase como se a gente estivesse substituindo, coloque seu e-mail aqui por clique e conecte-se com o Facebook. Então a gente sabe que vai ter uma parcela de pessoas que não vão se conectar, mas se você puder estimular com que essas pessoas se conectem com o Facebook porque é simples, porque é seguro e mostrar um benefício, muitas delas vão se conectar. A gente tem resultados muito, muito bons aqui que provam que se você mostrar e ficar claro para as pessoas o benefício de se conectar com o login social, elas vão se conectar. E isso não está relacionado com o login da sua loja. Isso pode ser só uma estratégia realmente para ter mais informações sobre as pessoas. E o comportamento é super importante. Comportamento, com certeza, é o que mais correlaciona aí com as vendas que a sua loja vai fazer. Então, o social ele ajuda aí, falando do terceiro ponto, que é entregar o conteúdo certo para a pessoa certa. Então, a forma como você faz essa entrega, utilizando a informação social, faz com que desperte o interesse dessas pessoas. E isso é importante para ela voltar para a sua loja. Então, nesse primeiro momento, explore uma comunicação mais despojada, explore características que você tem, porque você coleta dados do social, e o que você está entregando pode ter bastante a ver com o comportamento. Então, use os dados do comportamento para mostrar coisas relevantes, baseado na navegação dele, baseado em produtos e categorias que você sabe que ele tem interesse, ou porque ele já comprou alguma coisa. Eu acho que a falta do dado não é o problema, é mais em como utilizar esse dado e como é que você aplica essa inteligência. Gente, eu estou finalizando aqui, então acho que a gente cumpriu quase aí nossa meta. Ficou, como eu comecei uns 2, 3 minutos atrasado, a gente está fechando aqui uns 32 minutos de apresentação. Esses são alguns números que para mostrar que a gente está propondo, né, e que o mercado está precisando, são de estratégias inovadoras e que realmente é uma transformação na forma como a gente faz marketing, né? Então, o People Marketing ele não é uma ferramenta, ele é uma forma de pensar, ele é uma estratégia, né? Como é que eu crio uma estratégia onde a pessoa está no centro? E quando a pessoa está no centro, se ela é só um cookie ou se ela é só um número no seu Analytics, isso não é suficiente. Eu preciso saber o nome dessa pessoa, eu preciso ter acesso ao e-mail dessa pessoa, eu preciso poder falar com ela sabendo sobre interesses de navegação dessa pessoa. E aí sim você consegue entregar uma experiência única, mesmo que ela seja a única pessoa que pudesse receber aquilo. Então, imagina o quão especial para ela é receber uma coisa que não tem nada a ver com a média, que não tem nada a ver com o padrão de pessoas. 90% do seu site compra um produto, mas essa pessoa está interessada em outro, e ela poderia sim receber uma outra coisa. A gente tem alguns números, né, e algumas empresas que já vêm usando essa estratégia de people marketing. A gente gosta de mostrar porque acho que é uma forma de apoiar também, mostrar que tem empresas que acreditam no people marketing, assim como o e-commerce Brasil. E então hoje a gente já tem, né, com alguns clientes, mais de 3 milhões e meio de pessoas conectadas, né, é uma base que é muito melhor do que uma base só de e-mails, é uma base de pessoas, tem todas as informações que a gente comentou. As conversões de CTRs, elas são super altas e elas chegam a ser 15 vezes maiores do que qualquer canal que você pode pensar aí mais tradicional, que são os canais de e-mail e de publicidade, mas são conversões com pessoas que já estão na sua base, né, que a gente ajudou a construir. Então elas são super relevantes, está trabalhando com lead, é muito, todo mundo sabe que é muito mais barato manter uma pessoa no seu e-commerce do que ganhar uma nova pessoa, né, para sua base. Então é importante trabalhar com uma base que essa inteligência esteja dentro do seu negócio. E a gente tem casos, é o caso que até está dentro do nosso site, de algumas empresas que aumentarem até 18% nas vendas usando estratégia de People Marketing. Então acho que esses são números que são bem expressivos, é um trabalho que está só começando, a gente quer, né, que cada vez mais a gente tem empresas pensando dessa forma, de novo, independente de plataforma. Mas que a gente possa construir aí um marketing diferente. É isso que eu queria mostrar para vocês, compartilhar um pouco das experiências. Esse é o primeiro webinar que a gente está fazendo. A gente já tinha feito alguns workshops, mas a gente decidiu abrir porque tem muita gente que não está em São Paulo e que a gente achou que a gente podia compartilhar essas experiências. Então, fiquem à vontade para me escrever se vocês tiverem dúvidas. Esse é o meu e-mail. Então, Ricardo, ficou faltando alguma coisa, ou gostaria de saber como funciona alguma coisa, ou tem um problema, ou como é que vocês podem me ajudar. Eu acho que a ideia é que a gente tenha cada vez mais pessoas acreditando nesse marketing diferente, porque os consumidores já estão esperando isso, né? Então, agora é a hora da gente, nós profissionais, de
de marketing digital, começar a olhar para isso, entender como é que a gente viabiliza um marketing que é muito mais pessoal, que é muito mais humano, que entrega resultados de fato. Tá? Eu vou encerrar por aqui, gente. Eu queria agradecer a participação de todo mundo. Eu vou mandar um material para vocês, eu vou pegar a lista aqui, mas fiquem à vontade para me escrever também, dar um feedback do que vocês acharam. Isso seria bem importante para a gente, como é nosso primeiro webinar. Então, eu queria entender assim, se ficou claro, se tem alguma coisa que vocês querem contribuir. E o que a gente quer é ter bastante cases, bastante experiências e compartilhar isso com vocês. A gente quer fazer com que o mercado evolua, está todo mundo no mercado super crítico, né? Pouca verba. E muito trabalho, todo mundo tem que entregar os mesmos resultados com menos budget, e a gente entende muito isso. Então, assim, quanto mais a gente puder compartilhar como é que a gente tem otimizado os trabalhos e conseguido entregar resultados mais legais com menos, esse é o nosso objetivo também, tá? Muito obrigado, gente. Obrigadão. Até logo.